vazou a primeira imagem do passe de batalha do capítulo 5 do Fortnite. A imagem não tá com uma ótima qualidade, né? Ela vazou na loja do Xbox, mas já dá pra gente ter uma noção de quais skins a gente vai ter no passe, e já dá pra ver que a gente tem duas skins de parceria. Pra começar, a gente tem o Peter do Family Guy, dá pra ver ele de terno ali no cantinho. E a outra skin de parceria é o Solid Snake, moleque, do jogo Metal Gear Solid. Então logo de cara, duas parcerias aí no passe. Na real, eu espero que as duas sejam no passe, né, e não na loja. Mas já é bem interessante, se você for comprar o próximo passe ou qualquer coisa na loja do Fortnite, não esquece de deixar o meu código ativo lá. Vai lá, ativa o código canal Geek Mix, que vai me ajudar demais. As outras skins dá pra gente ver mais ou menos, porém, naquelas imagens que a Epic envia pra galera, dá pra gente ver o conceito das skins e ter mais informações sobre elas. Então vamos lá da esquerda pra direita. A primeira é esse estilo de Midas aí, tá legalzinho até, tá bem simples, mas tá legalzinho até, parece um filho do Midas. A skin feminina que tá sentada ali embaixo do carro parece ser essa daí. No meio a gente tem um Jonas, né, não tem ele nos conceitos, mas é um Jonas. Ali do lado do Jonas, a gente tem essa menina aí toda de branca, parece uma espadachim, parece uma lutadora de esgrima, né, na real. Do lado dela dá pra ver a Cruella ali, né, eu até que gostei dessa skin, vamos ver em game. E pra finalizar a gente tem o Tigrinho, que também a gente tem uma ideia mais ou menos pelos concepts. E é isso então, lembrando que sábado tem evento ao vivo no meu canal pra gente assistir o final da temporada. A gente vai jogar bastante Fortnite e ver o evento e o show do Eminem. E domingo já tem a nova temporada do capítulo 5. Então conto com a presença de vocês na minha live, não esquece de usar o meu código lá e comenta aí o que vocês acharam desse vazamento do passe, gostaram ou não? Curte o vídeo aí e me segue pra mais novidades de Fortnite.